falar sobre estações e etapas. E a estação agora, final de verão, início de outono, é a estação onde o salmão, né, ele volta, ele sobe o rio, e aqui é um dos pontos dentro da cidade de Toronto que você consegue ver isso. Eu acho tão legal que aqui as pessoas têm uma questão com a natureza tão forte que você pode ver que, ó, tá cada hora tá chegando mais gente aqui para assistir esse fenômeno. Eu vim nesse parque aqui só para correr, por isso que eu tô aqui toda vermelha, mas é muito legal. Há uns 2-3 anos atrás, a gente estava numa cidade mais ao norte e a gente foi ver, né, esse fenômeno, e é muito bacana, é muito legal. No geral, você consegue ver mais no início do dia e no final do dia. Então, não sei se essa galera aqui vai conseguir ver isso agora, porque estamos agora mais ou menos 11 horas da manhã, então está um pouquinho mais tarde. Oficialmente é o início do outono, no dia 22 de setembro de 2024. Da mesma forma que a natureza segue as estações, a nossa vida, ela tem seus momentos, tem as suas etapas. Ontem eu mostrei o caminho que o salmão ele faz, né, para voltar ao seu local de origem, né? Então o salmão é um peixe que ele nasce no rio, ele vai para o mar e ele retorna. E eu estava refletindo, e eu gosto muito de aprender com a natureza, e eu estava refletindo sobre essa questão de viver em etapas, e é nisso que eu quero refletir hoje com vocês. Porque quando você passa por um grande projeto na sua vida e você tem objetivos, né, para conquistar, você vai ter que priorizar algumas coisas e deixar outras coisas, não vou dizer de lado, mas em stand-by. Ou seja, coisas que são essenciais para você, mas que você não consegue, né, fazer tudo, você não consegue dar conta de tudo. Então, às vezes, você tem que deixar ali em stand-by e, no momento oportuno, voltar, né, ao que é essencial para você. Bom, o grande projeto pelo qual eu passei foi, né, o processo de imigração até chegar à cidadania canadense. E para esse processo, eu tive que colocar certos objetivos e tive que deixar em stand-by alguns outros. Então, né, se você já acompanhou algum outro vídeo aqui do canal, sabe que na estratégia que eu e meu marido desenhamos, eu vim para fazer o college em gastronomia, trabalhei na cozinha como cozinheira e acabei me transformando em chefe de cozinha. E chegou no momento que, depois de ter conseguido o sonhado PR, eu percebi que eu queria, né, ter uma qualidade de vida trabalhando, né, com horários, vamos dizer assim, ditos normais, que era horários de escritório. Então, trabalhar de segunda a sexta, poder ter o final de semana e ter os benefícios, né, quando você trabalha em empresas de grande porte. E aí, nesse processo, eu acabei deixando de stand-by a questão da atividade física, do exercício e também da minha alimentação. Eu, no Brasil, sou formada em educação física e por 10 anos eu fui personal trainer. E eu tinha a noção de que, né,
mudando a minha vida para uma vida sem tanto exercício e não focando, né, em alimentação, a consequência seria, assim, ganhar alguns quilos, engordar. Mas depois, né, de ter não só conquistado o PR, quando eu consegui, né, o emprego onde hoje eu trabalho, numa empresa americana, eu foquei naquele início de me adaptar a uma nova realidade. Porque eu, vindo, né, de uma área como educação física, depois de uma área da cozinha, eu estava aí com essa novidade que era trabalhar no mundo corporativo. E agora eu já estou com 2 anos, né, de experiência na função que hoje eu faço, que é coordenar projetos para consultórios para dentista. Eu percebi que, assim, está no momento de agora eu voltar para a minha origem. E eu posso dizer que a origem, né, da Renata é de ser ativa, de cuidar dela, de dedicar tempo, né, para leitura, que é uma das coisas, um dos meus hobbies, e está sendo interessante. Então, desde o início desse ano, eu fiz um vídeo sobre se cuidar, mas eu acho que eu não entrei tanto em detalhe. Então, desde o início desse ano, eu contratei uma nutricionista, que eu super recomendo, uma brasileira que mora aqui no Canadá. E tem sido muito legal, né? Pela primeira vez eu tenho trabalhado com uma nutricionista e tem sido muito legal esse processo. Mas essa é a minha história. Talvez, para você que esteja me assistindo, você talvez não esteja passando por um processo de imigração, ou você, o seu projeto seja outro na vida, não seja vir aqui para o Canadá, não seja se mudar de uma cidade ou mudar de país, mas todos nós estamos sempre passando por algum processo ou estamos com algum projeto. Se não, esse é o primeiro sinal, que é interessante a gente ter metas na vida e entender qual o rumo, né, para onde você está indo. E ter compaixão com você, que quando você está atrás de um objetivo, alguns outros vão ficar meio que de lado, em stand-by. Mas tá ok, porque depois que você alcança um objetivo, aí sim você pode priorizar outras áreas da sua vida. Eu aprendi uma analogia muito interessante dessa época do outono, que me ensinou muito e é assim que hoje eu vivo a minha vida. Como vocês puderam ver, as árvores aqui começam a perder suas folhas. E apesar disso parecer que a árvore está morrendo, ela está liberando as suas folhas para que ela consiga, né, se manter viva durante aí o inverno, que é realmente, assim, castiga. Ou seja, a árvore, ela não consegue dar conta de tudo, ela não consegue se manter viva com as suas folhas, né, nos galhos. Então ela prefere liberar essas folhas e passar pelo momento, né, do inverno, e depois, quando a primavera chegar, ela vai e floresce novamente. Então, o que eu aprendo com isso, e que talvez seja uma reflexão interessante para você, é que a gente não se cobre tanto. Não se cobre e não ache que, porque você engordou alguns quilos ou porque você teve que deixar de lado algumas áreas da sua vida, não significa, né, que você está perdendo vida ou perdendo, né, que as coisas são tão fatais, mas que, na verdade, a vida, ela tem suas etapas. E ter consciência disso faz com que, no momento certo, você priorize o que é de valioso para você. E que possamos aprender com a natureza, que possamos saber, né, dividir a nossa vida em etapas e
que a gente se inspire, né, na ideia bíblica de que tudo na vida tem o seu tempo e que a gente só tem o presente para viver. Então, que a gente aproveite o momento presente, possamos aproveitar o agora. Beleza? Um ótimo domingo para você e um excelente início de estação. Aqui nós estamos, né, no outono, você aí provavelmente do Brasil vai estar iniciando a primavera, e que seus sonhos possam florescer e que você possa aí aproveitar. Beleza? Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.